O objetivo do curso é levar até o pecuarista as mais importantes tecnologias relacionadas à produção, preparação e fornecimento de alimentos de qualidade ao rebanho. Abordando tipos de alimentos e suas características nutricionais, econômicas e de produção, e as técnicas de manejo alimentar que podem ser adotadas para melhorar os resultados do manejo nutricional do rebanho. Com isso, o produtor poderá trabalhar a nutrição de seu rebanho de gado de corte, utilizando alimentos de melhor qualidade e menor custo, além de estruturas adequadas. Para isso, nosso curso foi organizado em módulos que você vai conhecer agora. No módulo Planejamento do Manejo Alimentar, você conhecerá os níveis tecnológicos do manejo alimentar e sua adequação à propriedade e ao mercado, e os fundamentos do planejamento da alimentação. No módulo Produção de Alimentos na Propriedade, serão abordados vantagens e desvantagens da produção na fazenda, e os tipos de volumosos e concentrados mais produzidos e suas características. O módulo Formação de Grupos de Alimentação mostra uma estratégia básica do manejo alimentar, a divisão do rebanho em grupos de alimentação, conforme as exigências nutricionais. No módulo Manejo Alimentar na Pastagem, são estudados princípios da alimentação nas pastagens, estratégias usadas por categoria animal e tecnologias de manejo para o aumento de produção. Já o módulo Manejo Alimentar de Animais Confinados mostra os alimentos e as estratégias de alimentação mais usadas no confinamento. O módulo Suplementação no Período da Seca apresenta os suplementos mais usados e as estratégias de suplementação na seca. O módulo Suplementação no Período das Chuvas trata também dos suplementos mais usados na época de chuvas e das estratégias de suplementação. Finalmente, no módulo Gerenciamento da Alimentação do Rebanho, você estudará o monitoramento e a avaliação da alimentação. Os conteúdos do nosso curso serão estudados com o professor Gilmar Ferreira Prado, zootecnista e especialista em nutrição animal, que é um renomado consultor da área. É proprietário da Prado Consultoria, que dá suporte técnico a propriedades em Minas Gerais, Mato Grosso, Goiás e Rondônia, e é professor de pós-graduação da FASU, Faculdades Associadas de Uberaba. Uma estratégia importante é que o produtor deve traçar suas metas de produção. É muito importante que ele tenha o que ele quer produzir, qual o tipo de mercadoria que o mercado da sua região está exigindo. O pecuarista não pode descuidar da nutrição de seu rebanho e será trabalhando os detalhes do manejo alimentar que conseguirá alcançar bons resultados econômicos na atividade.